gente, a máquina lá no fundo está colhendo o trigo, o nosso trigo. Tem horário, né? Trabalho bicho não tem hora, trabalhando à noite. A gente tá chegando aqui agora, são 7h30. Olha lá, máquina trabalhando, a luz na... Será que tá vindo pra cá? Tá vindo na estrada? Não sei. Ai, ai, ai. Nós já tivemos que dar ré ali no negócio. O Cassiano vai ter que trepar nos troços aí. Eu acho que é mais um caminhão. Já escolheu. Ah, é. É a máquina. De caminhonete sobe em qualquer lugar. A gente sobe, mas ele sobe mais que nós, né, amor? Ó, gente, colheu já. Vocês não vão conseguir enxergar? Mas já tá colhendo ainda. Nossa, madeira. Olha lá, gente. Aqui, ó. É que a luz reflete muito na coisa. Ó. Não é? Tarde. Quer dizer, boa noite. Ah, Jesus. Madeira aí, ó. Acho que não, não é o Ed também. Os caras já. Não, aqui não. Porque começou a fazer, mas acho que tá muito tarde, né? Talvez eles venham amanhã. Ó, as máquinas indo embora. E eu que não tirei a foto. O trigo. Dá pra tirar lá em cima. Fiquei sem a foto. Estamos chegando. Aí o milho todo colhido, que aqui tava cheio, tá tudo rasteirinho. Milho não, ó, trigo. Trigo, milho. Ai, tô doido. Tanto que o Carmito tá falando mesmo. Ó, gente, cheguei já, jantamos já. E o Cassiano veio assaltar. Cara, sou bobo. Esse aqui é um bolo, deixa eu mostrar o bolo que eu fiz hoje à tarde, gente. É um bolo funcional de banana. E eu ponho umas bananinhas ali cortadas pra decorar. E fica dessa cor porque eu uso açúcar mascavo. Ó. Olha esse bolo. Na verdade, eu fiz e já tá acabando. Gente, é banana, ovo, óleo, açúcar. Banana, ovo, óleo, açúcar, fermento e aveia. É o que vai. Mais nada. Aí eu faço, eu unto a forma com aveia e não sobra nada. E a janta já fiz. A jantinha de hoje, na verdade, foi o que sobrou do almoço, né? Aproveitei. Olha, tá sujo vocês aqui, eu vou ter que limpar vocês, peraí. Olha, agora vocês estão me enxergando direito. O que sobrou, olha que eu tô comendo. O que sobrou do almoço, sobrou estrogonofe. Aí tinha feito um frango para as crianças. Aí só cheguei aqui e fiz um arroz. Ainda bem que o feijão do outro dia eu congelei, porque aí é o que nós jantamos, entendeu? O feijão tinha pronto, só fiz arroz e comeu o estrogonofe e um franguinho. E agora estamos aqui descansando. Aí só Cassiano, como, né? Não, não fica sem, eu também, né? Peguei um docinho. E ele foi pegar um docinho, né, gente? Que é o meu bolo de... Eu falo que é bolo funcional de banana. Qualquer dia eu gravo ele para vocês. Mas é bem facinho de fazer. E é bem gostoso de comer. Ah, e açúcar mascavo que vai. O negócio do açúcar lá é um açúcar mascavo. E agora vamos descansar. Assistir uma tela. Na descansadinha. Amanhã começar o dia. Ó, as roupas que eu lavei e deixei secando, tá tudo ali. Ó lá, pecadões, ó. Pensando que... Tosamo o cachorro. Olha pra mim. Não, não é pra mim, é só pra olhar. Tosei o cachorro, ó. Tá parecendo. Ele tá peladinho hoje. E cheiroso, cheiroso, que meu Deus do céu. Dá vontade de morder ele nos dentes. Ah, meu Deus do céu, dá oi, pessoal. Oi, pessoal. Que bonilhas. Bom dia. Ó. Foca a internet na chácara, fica só no zap zap. Nem é. Já fiz um café, tá bravo comigo, assim, não deixei xícara pra... É lógico, faz café e não põe xícara pra mim, como quem diz assim, se vire. Quem fez café, né? Cadê? Eu vou pegar uma xícara pra... Vamos pegar uma xícara pra mamãe, Dick? Vamos pegar uma xícara. Vamos pegar uma xicrinha, vamos.
Vamos pegar uma xicrinha aqui. Uma xicrinha no capricho. Fazendo coisa de Natal. Da Luli. Prontinho. Depois a gente se fala, vou trabalhar. E aí galera, tô aqui ainda. Voltar a mexer aqui no... no guardador de lenha. Pregar as ripas aqui agora, ver o que dá pra pregar. E fazendo, né? Aí. Vamos que vamos. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Ai, ai, falando olá agora, que na verdade comecei o vídeo ontem já mostrando, né, as colheitadeiras que estavam saindo da chácara quando a gente chegou ontem à noite. Dormi muito bem essa noite, meu Deus do céu, a gente dormiu acho que era umas 10 horas, 10 e meia por aí, olha lá, aqui cortamos o pelinho, olha lá. Ah, o que você tá querendo falar, oi pessoal, vem aqui. Fala, oi pessoal. Olha lá, gente, cortei os pelos do cachorro. Tá parecendo um urso. Ele tava muito peludo e aí tá chegando calor agora, né? Espero que chegue, né, gente? Porque essa virada de tempo, inclusive. Então, ontem a gente voltando. Ontem a gente dormiu, era umas 10h30. Acordei hoje, era quase 8 horas da manhã. Gente, isso eu não consigo fazer nunca lá na cidade. Porque na cidade a gente tem horário pra acordar, é tudo, né? Meu Deus, como eu dormi. Tava precisando dar uma dormidinha boa, né? E aí, acordei pesteada de renite. Na verdade, com renite eu já tô faz 2 dias. Quando a gente voltou do feriado pra casa, em Curitiba, tava frio. Aqui também tava um pouco, mas lá bem frio. Então, essas viradas bruscas de tempo, ou faz muito sol, ou faz muito frio, me ataca a renite. Então, gente, eu tô atacada hoje. Mas pensa que eu tô com a preguiça de me mexer hoje. Ó, nariz, olha a situação que eu fico. Tá bem vermelho. Eu vou tomar um antialérgico ali, pra dar uma acalmada, né? Mas estamos aqui, ó. Resolvi pôr a cadeira de balanço aqui, ó. Tô aqui, ó, na cadeira de balanço, ó. Você junto comigo. E vocês viram o passarinho ali, gente? Coisa mais bonitinha. E a corruíra querendo fazer ninho ali no cano. Já tampei ali, porque não dá pra fazer ali, né? Imagina, vem a chuva, acaba com tudo. Aí já tirei, tampei ali pra ela não fazer ninho ali. E ali atrás um canarinho, que tá bonitinho. E as galinhas tão soltas. Tem que só cuidar com os cachorros, né? Tem que ficar de olho. A Bela e o Beethoven estão ali pra frente. Cassiano saiu agora, foi pegar o negócio. Elas estão ali na frente, no terreno. E hoje eu decidi fazer um macarrão caseiro pra gente poder almoçar. Uma saudade de comer um macarrão. Então vou fazer e bora comigo, bora pra minha receita, minha nada, né? Peguei na internet ali e vou fazer. Fique vendo o que trouxeram de novo aqui.
Eu acho que ele foge, mas tudo bem. O Jake bem louco, ó. Pra cheirar. Temos um amiguinho agora! Tá, ele tá com medo por causa do cachorro. Olha! Olha! Vai mexer com ele! Vai mexer! Põe o Jake pra dentro lá e fecha a porta ali. Ah lá, gente, amiguinho, agora vamos... Tem que fazer... Tem um pouco de ração. Cresceu o bichinho, né? Ele parece um uma tigre. Uma ração e uma caixinha de areia. Ele parece um tigre, eu tava pensando no nome. Ele ficou louco. Tava pensando no nome Titi. Mas acho que não. Ah, não foge, que o corpo dele é muito... Ele foge sim. Eu acho que ele foge, ele tá com medo do cachorro. Isso, filho, feche. Ajuda aqui, pai. Ele vai se machucar. Ajuda lá. Olha lá, gente. Colocou uma raçãozinha. Ele tá estranhando ainda, tadinha. Vai até ele se acostumar. A aguinha. Como vai ser o nome dele? Não sabemos ainda? Ele parece Lion. Um tigre. Ah, Lion é legal. É que o nosso é pende, né? Pende, gato. É, mas... Vamos pôr o nome de Tom. Pende, o gato mesmo. Ele não parece muito... Tom. Tom. Não. Espera aí. Espera aí, mãe. Ó, Tom. Vamos ver se dá Tom. Olha porque Tom... Não sei, vamos pensando. Depois a gente faz uma votação e decide. Como é que é tigre em inglês? Tiger. Mas é ruim falar, filha. Tiger. Lion também, ele é um inglês. A mãe fez um... Mas vamos por outro nome. Já que o outro é Pende, vamos colocar um nome bonitinho nele também. Parece um gato. Ai. Sei lá dentro fazer meu macarrão. E o Jake tá louco querendo sair, mas não vou deixar ele sair pra não perturbar o gatinho, né? Você não vai fazer uma caixinha de areia pra pôr lá?
ali, ó. Coloquei o sal, deixei fritar um pouco. Ele não ficou tão dourado quanto eu gostaria, gente. Esse frango é muito molengo, ó, já tá desmanchando já. Eu vou deixar ele fritar bem agora, deixar desse jeito aqui fritando, e aí eu vou depois jogar uma água quente pra ele levantar e soltar o fundo um pouco. Enquanto isso, eu vou fazer também o molho do macarrão. O alho para fritar. Vou deixar bem espalhadinho.
lá como é que ficou o franguinho. Franguinho espedaçado da Cláudia. Frango e panela. Esse daqui já pus a água para ferver para fazer o macarrão. Ó, macarrão depois e pronto, fica assim, ó. É só cozinhar. E aí, galera, tá saindo aqui, ó, do guardador de lenha. A casinha. Nosso ponto de ônibus, como diz Cláudio, já fechei todas as laterais de pallet. Pra variar, né, galera? Muito aproveitamento que tinha aqui na chácara. Fora a telha. Eu fui comprar. Aí aqui agora, em volta, que eu vou fazer em U. Uma plataforminha para pôr as lenhas. Aí só passar óleo queimado e só alegria. Tem lenha sempre sequinha. Por baixo é vazio, né? Para não juntar cobra, rato, essas coisas. Vamos lá. Vamos que vamos, meu povo. Aqui é construção, ó. Construção na chácara. Como diz meu amigo lá de Canoinhas. Nosso amigo Ceará. Aí, ó. Tá indo? Inventando as coisas por aqui. Daí, como eu fiz muito macarrão, né, gente? Eu achei que era muito famoso. Eu coloquei lá, ó. Olha lá. Forrei aqui meu cano com papel alumínio, né? Pra não pegar sujeira nem nada. Dessa panela lá pra dentro. Não tá entrando em contato com nada aqui. Então é só macarrão e deixei secar, porque aí eu como depois, né? Que era muito pra agora. Aí eu fiquei com medo, deixa eu desligar meu molho, que o molho tá pronto. E agora vamos começar o cozimento do danadinho. A água já tá quente. E a gente já vai colocar. Deixa eu pôr um pouquinho de... Um pouquinho de sal na água. Ah, você colocou sal? Coloquei, mas não o suficiente, né, gente? Então eu prefiro colocar um pouquinho de sal na água também. Aquela coisa muito sem gosto. Vocês querem ver aqui? Vocês não vão ver a panela, né? Vou ver eu agora. Eu mostrei bastante meus cozimentos pra vocês. E aí a gente põe ali, mas eu queria que ela estivesse borbulhando. Eu vou esperar borbulhar. Enquanto isso, vamos bater um papo, né? Enquanto eu tomo um vinho. Eu vou tomar vinho hoje, gente. Que a cerveja estufa demais a gente, né? E um vinho também, um vinhozinho branco, é muito bom. Esse aqui não é seco, ele é demi-seco. Ele é quase o seco, né? Mas tem um docinho ali. E tamo. Eu gosto, gente, de fazer macarrão assim, sabe? Só que assim, dá trabalho. O nhoque, quando eu faço nhoque lá em casa, ele dá menos trabalho do que o macarrão. Porque o macarrão você tem que cortar... Macarrão você tem que... Então, assim, é uma farinhada que vai, né? Farinha, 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 que não acaba mais. Então, lá em casa, esses dias eu fiz um nhoque. Eu fiz tão prático o negócio, eu moí as batatas lá, coloquei ovo, coloquei a... Nem lembro o que eu coloquei, mas é ovo, batata e o trigo, né? Pra ir dando ponto lá. E aí eu coloquei dentro de um saquinho, que tem um saquinho desses que eu tenho bem resistente, bem forte... E coloquei um saquinho e eu fui espremendo e cortando com a tesoura. Pensa no trem prático. Não fez sujeira, não. Olha, tô pra te falar. O nhoque não fica assim bonito, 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 né? Maravilhoso, mas pra comer tá uma delícia. Então, assim, beleza não é tudo, né? Beleza, beleza chama, gente, mas casa, né? A beleza tá nos detalhes. Então, eu prefiro... Fazer, eu não sei fazer as coisas muito bonitinhas, né? Se for pra fazer muito bonitinho, a gente come fora, né, gente? Tem vários lugares chiquitoso aí que faz as coisas diferentes e come. Teve um dia que eu e Cassiano fomos num restaurante, né? Tava lembrando. Nós fomos num restaurante em Curitiba, eu não lembro o nome, não vou lembrar o nome agora, gente, porque eu pra nome, eu sou, olha, esqueça. Então se um dia você me ver na rua e eu até te conhecer e eu não lembrar teu nome, desculpa, mas eu não guardo o nome, entendeu? Eu guardo o nome dos meus filhos, ainda assim eu erro às vezes, né? E aí a gente foi no restaurante, era bem chiquitoso. E caro também, que eu tô pra te falar. Mas enfim, fomos lá, né, pra experimentar um sabor diferente, lá em Curitiba. E aí, a entrada, a gente pediu uns croquetezinhos de entrada. E nisso, o cara, eu só sei que tinha amendoim no negócio, tinha comida. Era uma misturança lá.
Aí o chefe de cozinha veio trazer o negócio pra nós. Aí veio com o pratinho lá. Começou a falar. Falou assim, olha, esse aqui foi feito assim, foi feito assado, foi feito não sei de que jeito, nananã. E quando vocês morderem, comam devagar. Porque você vai sentir uma explosão de sabores. Gente, a hora que ele falou uma explosão de sabores, eu olhei pra cara de Cassiano. Falei, vai explodir na minha boca, né? Mas eu fiquei pensando, mané, explosão de sabor, ai, viagem, né? Gente, a hora que o chefe virou e que nós enfiamos o treco na boca, aquele croquetezinho lá de amendoim com... Era uma paçoca com alguma coisa. Ele era meio agridoce, assim, sabe? E não é que dá uma explosão de sabores, porque quando você morde o negócio, você começa a sentir... O teu paladar, ele sente o gosto do amendoim, ele sente o gosto do açúcar, ele sente o gosto... muito legal mesmo. E eu fiquei impressionada nesse dia. Eu falei, Cassiano, não é que é verdade? E aí comemos isso daí. Daqui a pouco pedimos um macarrão. Mas não era um macarrão, né, gente? Era um lamen com frutos do mar, meio tailandês lá, um negócio, sei lá como é que é. Eita, treco bom também. Falei, meu Deus do céu, como é gostoso. Eu não sei vocês, mas eu gosto. Olha, eu pôr na mão aqui, eu tô com farinha de trigo, né? Mas eu gosto muito de experimentar coisas novas. Eu sou o tipo de pessoa que eu não fico limitada àquilo. Ah, esse eu não gosto. Esse eu não compro. Não, gente, eu não sou assim. Eu nunca fui assim. Quando eu era pequena, a gente comia o que tinha, né? Que era o que a mãe, né? A moça que ajudava a gente lá, a Clemência que ajudava a gente, deixava o almoço pronto, que sobrava pra janta, era aquilo que nós comia. E assim, a gente ia se virando. Mas não tinha coisa nova, né? Era a comida do dia a dia que, graças a Deus, não faltava, né? O arroz, o feijão... Mas eu gosto de experimentar coisas novas. Eu falo pra Cassiano que às vezes eu tenho vontade. Eu ainda vou fazer isso. Eu sei que eu vou fazer isso. Porque que as crianças agora são novas, né? E tem coisa que criança não come. É uma frescuraiada que eu tô pra te falar. Mas eles vão crescer. E ou vão junto com a gente ou vai eu e o Cassiano. Eles ficam aqui em casa. Mas eu gosto de comer comida diferente. Então se a gente vai num lugar, eu gosto de experimentar a comida daquele lugar, sabe? Igora eu estava lá na Bahia, né? O sarapatel eu já conhecia, na verdade, né? Mas eu falei, vou experimentar como é que é feito aqui. Meu Deus, não tem como, né? Não gostar. Eu que gosto, né? Tem gente que vai falar, ah, eu não gosto, veja bem, eu não gosto de cebola, eu não gosto de alho. Então, gente, quando a gente gosta de tudo, eu tô pra te falar, a vida é tão mais fácil. Sabe por quê? Mano, você não passa puro em lugar nenhum. Você come o que tiver, você come. Olha, eu tô colocando lá. Gente, vira uma melequeira ali, não coisa, por causa do trigo. Mas é assim. Oi, filha. Isso é apuro, gente. Então, a partir do momento que você come de tudo, você come cebola, você come alho, você come, você não passa puro em lugar nenhum, sabe? Você vai comer o que tiver e você vai se lambuzar. Então, eu tenho dó de quem fala, né? Tipo, ah, eu não como cebola, ah, eu não como alho, ah, eu não como... Porque assim, mano, né? É meio restritivo, né? Eu não, eu como de tudo. A macarrão custa secar, né? Tem aquele lá eu pus no varal porque ele estava muito molhado. Então, a mamãe colocou lá porque era muito macarrão. Aí a mamãe faz a janta, se vocês quiserem, né? Então, a gente guarda para outro dia. Então, assim... Você ter restrições, tem... É claro que tem gente que não é porque não gosta, né, gente? Tem gente que não pode mesmo, né? As pessoas que são celíacas, que tem problema com a produção de glúten. Até mesmo lactose, né? Sabe que eu sou intolerante à lactose. Eu tenho intolerância à lactose, mas a minha intolerância, ela é leve. Ela não é, assim, extrema, né? Mas tem gente que... Uma mexidinha aqui que é... Ai, que bonito. Ai, gente. Macarrão, é macarrão, né? Vou mostrar aqui pra vocês, né? Olha lá. Deixa eu mexer aqui, ó, pra vocês verem. Olha aqui de bonito, meu Deus. De bonito. Aí eu vou deixar aqui, sei lá, uns minutinhos. Eu gosto de macarrão al dente. Eu não gosto de macarrão molengo, tá? Tô pra te falar. E eu tô ensinando minhas crianças a comer assim também, porque eu não gosto. Então eu espero que eles aprendam, né? Fazer uns macarrão durinho. Porque a mamãe deles gosta de macarrão durinho. Durinho não, né? É um macarrão mole, né, gente? Você tem que sentir a pegada ali do negócio. Então, assim, quem tem intolerância... Eu sou intolerante à lactose. Eu descobri isso... Ah, sei lá quando que eu descobri. Tem uns 15 anos que eu descobri que eu sou intolerante à lactose. Foi antes de conhecer o Cassiano. Conheci antes de eu namorar o Cassiano, né?
que eu já conhecia. E aí, realmente, a vida da gente muda, mas não é que eu retirei a lactose da minha vida. Eu não como em excesso. Então, por exemplo, assim, amo iogurte, amo um monte de coisa. E eu fui diminuindo. E você sabe que com o tempo a situação foi melhorando, né? No meu caso, dá gases, gente. Quando eu como a lactose, me dá gases, né? Mas tem gente que tem dor de barriga mesmo, né? Que passa mal, ou senão que dá enjoo, que dá... No meu caso, eu acho que é leve. Então eu considero como leve, minha vida segue normal. Não deixo de tomar leite. Leite eu tenho que tomar todos os dias. Ai, Cláudia, mas o leite da vaca não faz mais bem pra quem já... Mas não é questão do leite da vaca fazer bem ou não. Eu tomo porque eu gosto. Então, por exemplo, assim, quando eu vou tomar um café de manhã, tem que ter leite. Eu não consigo tomar o café puro, sabe? Eu até tomo. Mas você pode ter certeza que eu tô remoendo por dentro e tô falando, puta merda, falta um leite, entendeu? Então, a minha intolerância é nesse sentido. Mas tem gente que tem restrições à alimentação, né? Então, aí é uma questão de... Não é que a pessoa é fresca. Que a pessoa realmente não pode. E vamos lá, o frango tá pronto, o molho tá pronto, só falta o macarrão. E vamos esperar o bonitinho cozinhar ali. Enquanto isso, eu vou conversando com vocês. O que mais que nós vamos conversar agora? Deixa eu lembrar das coisas que vocês me perguntam lá nos stories. Vocês estão, eu sei que vocês vêm falando, Cláudia, não deixa de postar muito tempo, mas eu vou tentar não deixar de postar pelo menos uma semana. Uma vez numa semana eu vou tentar postar, sabe, gente? Eu vou tentar postar mais. Porque o dia que eu não vim pra chácara, eu vou tentar postar lá de casa mesmo, de como que eu tô, o que eu tô fazendo. Inclusive esses dias, ai, tá lembrando agora. Comprei uma pudinzeira, né? Comprei uma travessa, gente, que é uma panela. Aí vem a forma do pudim e a tampa do pudim. E a tampa é transparente. E assim, pra pudim eu tenho um sério problema da questão do tempo. Eu ainda não me adaptei com a questão do tempo. De como fazer. Inclusive, eu pedi a receita pro cunhado, pro namorado da minha sobrinha, que veio aqui em casa, assim, que afronta, né? O menino trouxe um pudim. Afronta, tadinho, né? Ele trouxe um pudim tão maravilhoso, mas tão maravilhoso, que eu falei, eu quero a receita. Aí fui e comprei a pudinzeira essa semana. Ele ainda não me passou a receita, viu? Inclusive, ô Natalino, dá pra você mandar a receita? É só mandar no WhatsApp ali, querido. Manda ali que tá tudo certo, entendeu? Eu já pedi pra Luísa. E ele vai mandar. E aí, assim, comprei a pudinzeira. Gente, que belezura! Antes eu embalava no alumínio, colocava na panela e eu não enxergava o pudim. Agora não, com a tampa que ele vem, eu vou mostrar a panela lá em casa. Um dia eu vou gravar um vídeo lá em casa, eu vou fazer um pudim e vou gravar pra vocês. Aí você enxerga tudo, então você tá vendo o cozimento do pudim ali. Aí antes eu deixava, tipo, eu esqueci a panela do fogo ali, tipo, sei lá, uns 40, 50 minutos, né? Mas nem precisa tudo isso. Em 30 minutos eu fiz um pudim lá em casa. Não ficou igual do Natalino, porque eu ainda vou descobrir o segredinho dele. Mas ficou bom, sabe? Dá pra comer. Ficou bonito, assim. Mas pense numa panelinha boa. Eu fiquei pensando, por que eu nunca comprei uma panela dessa, né, gente? Tem coisas que a gente... Enquanto a gente não vê alguém fazendo, alguém que tem, ou alguém que, né, você não compra. E você não quer, porque você fala, ah, não sei, não usei, né? E por fim que o negócio é bom. É igual a maquininha de lavar roupa lá, que tem um monte de gente que não é muito fã, né? Mas, olha, tô pra te falar que é uma mão na roda pra mim. Pra mim tem lavado muita roupa. A bichinha tá lá. E a panela do pudim também, né? Olha, e o macarrão tá borbulhando ali, gente. Vamos ver. Eu vou experimentando. Na verdade, eu não sei o tempo que eu vou deixar. Eu vou experimentar. Diz que você não pode lavar o macarrão, né? O certo é você. Olha, eu cheio das teorias. Na verdade, eu escuto os outros falarem, né? Cada um faz do jeito. Diz que o certo é você tirar ali o macarrão e já tacar no molho. E é isso que eu vou fazer hoje. Inclusive, vou dar um berro já falando que o almoço tá praticamente pronto. Pra mim, já tá bom. Não precisa muito. Vocês viram que eu não coloquei nem uns 3 minutos. 3 não, 5 acho que deve ter dado, né? Olha, meu Deus do céu. Vou pegar um bem grosso aqui, que é pra eu não errar o que eu acabei de falar, né? Mas eu falei que tá bom, vai deitar cru dentro. Eu olhei que tá quente, só pra experimentar, tá, gente? Então aqui, ó. Macarrãozinho. Foi assim. Tá perfeito. Vamos tirar, porque senão vai o troço vai derreter. Ai, você pega os corredores de macarrão. Eu tenho aqui um caso bem velhinho, mas eu gosto dele. Na verdade, eu tenho bem grandão, mas eu não gosto do grandão.
Eu acho o grandão muito grandão. Tem coisa que a gente só na água, né, trabalhar? Vou lavar aquele troço aqui, ó. Vou deixar vocês esse barulho dele. É que eu gosto de fazer as coisas e já lavando a louça, sabe? Quanto menos louça, melhor. Então agora eu vou dar uma pausa que eu vou preparar, vou arrumar a mesa, colocar os pratinhos, colocar o macarrão lá, entendeu? Daqui a pouco eu chamo isso lá. Tá tudo aqui. É isso. Bora almoçar, né? Olha lá, gente. Então ficou assim o macarrão, ó. Aí decorei. Ai, que bonito. Ai, que bonito. Ai. Vamos se servir e almoçar. Opa, seu Cassiano tá comendo ali. Tá mastigando. Opa. Eu filmando ele. Bora almoçar, né, gente?